Well, good evening, everyone. Thank you so much for joining us today. It's my pleasure to introduce you to Kija. She is going to share information about her journey to a life in the USA. She is a spectacular speaker, and I'm really excited to welcome you tonight, Kija. I know everybody's going to love your presentation. Thank you, Carrie. Thank you so much for the invitation, and thanks for your comments. Thank you. Buenas noches a todos. Boa noite a todos. Carrie estava apresentando a Kija, que é um prazer ter a Kija aqui para fazer a apresentação de hoje. Ela vai falar sobre o seu sonho americano, a sua jornada, a sua ida para os Estados Unidos. Ok, Kija, it's all you. Thank you. So, guys, today I'm going to share a little about my journey as a foreign nurse to US with the help, the big help of the NASH group. As you can see here, I'm from Brazil. Okay, I'm a Brazilian nurse, and as the title says, I'm going to US, okay, to work as a nurse in US. So, starting the presentation, I'm going to talk a little about my background and about the motivation to work as a nurse in the United States, to start the process of my validation. Okay. As a Brazilian, oh, sorry, David. You have to allow us to translate. Yes, I'm sorry. Kija nos saluda a todos. Kija cumprimentou a todos. Ela disse que durante a reunião de hoje, ela vai contar a sua experiência, a sua jornada. Ela é uma enfermeira do Brasil, ela é brasileira e fez todo esse processo com a grande ajuda do Grupo NASH para ir para os Estados Unidos, para exercer a enfermagem nos Estados Unidos. E, primeiramente, ela vai falar sobre o seu histórico e as motivações, o que motivou ela para seguir esse sonho de trabalhar nos Estados Unidos como enfermeira. So, firstly, my background, as I told at the beginning, I'm a Brazilian nurse. When I started my process, I was at almost 10 years of experience as a nurse. I've been working as emergency room nurse, mental health, family nurse, teaching. I also work as a teacher. I have experience in traumatology, orthopedics area, and during the pandemic period, I had the chance to work as an administrative nurse. Okay. E já nos cuenta que... Então, um pouquinho sobre a experiência da Kija, o histórico da Kija. Ela é uma enfermeira brasileira. Ela trabalhou na área de emergências, também trabalhou na área de psiquiatria, né, na saúde mental. Ela passou muitos anos atuando como professora também, na enfermagem, na área de ortopedia também. Ela também, durante a pandemia, trabalhou na parte administrativa. The most common question that I receive when I share with people that I'm doing, that I'm validating my diploma to work as a nurse in the United States, what drew me to the American healthcare system? And I will explain why. This is the most common question. La pregunta más común. Então, a pergunta que a Kija mais recebe sempre que compartilha, né, que está indo para os Estados Unidos exercer a enfermagem, é: o que te levou a querer trabalhar no sistema de saúde americano? Essa é a pergunta mais comum e ela vai nos responder o porquê. Qual foi a motivação dela? People used to ask me why
Because before I start my process, I was close, I was almost getting the position, but I was spending a long time training. I was planning, I was preparing myself to work as a professor in university. So when I started my process, I was in the middle of my doctoral degree. Quando, Então, as pessoas fazem essa pergunta muito porque quando a Kidia começou esse processo de validação da sua documentação e essa vontade de ir para os Estados Unidos e exercer a enfermagem nos Estados Unidos, ela estava muito próxima de conseguir uma coisa que ela tinha sonhado por muito tempo, que era trabalhar como professora na universidade. Ela estava no meio do doutorado dela. People usually they ask, but why are you moving? Why are you planning to do this? You are close to be a professor. You are close to have your dream, your dream true. But I had some important points that made me change the idea. The first is the opportunity for my professional growth and development in the United States. Então, as pessoas perguntavam a Kidia, né? Mas se você já está tão próxima desse objetivo, dessa meta de se tornar uma professora em uma universidade, por que que agora você está mudando, né? Está procurando ir para os Estados Unidos? E a Kidia, o primeiro ponto que ela responde é que essa mudança na opinião, na mente dela, foi porque ela teria oportunidade de crescer na sua profissão nos Estados Unidos. The American healthcare is at the forefront of technology. So this is, I think that the United States is one of the best, or maybe the best place, the best country to your professional growth and development. This was the first step. Como então, esse foi o primeiro passo. Os Estados Unidos, o sistema de saúde americano, ele é um sistema bastante moderno, com muita tecnologia, se não um dos melhores, se não o melhor país nessa questão de tecnologia e de realmente oferecer oportunidade para o crescimento, o desenvolvimento profissional do enfermeiro. Was that American healthcare system offers a lot of careers, various career paths and specialties. O segundo ponto que fez Kidia reconsiderar e mudar a rota aí da sua jornada é que no sistema de saúde americano existem muitas oportunidades em diferentes especialidades. Então, você tem a oportunidade de transitar, né, entre diversas áreas. And the third point is about competitive compensation, guys. This is maybe one of the most significant attraction to work as a nurse in American healthcare system, because as you know, working in American healthcare system, we have the chance to work in only one place, okay? Only in one job. When I was working as a bedside nurse in Brazil, I had a specific time of my life that I was working in three jobs at the same time. So United States, we don't need this. We only need to work in one and we have a better quality of life. O terceiro e mais importante ponto que a Kidia apresenta é a parte dos salários bastante competitivos. Então,
Então, ela comentou que quando trabalhava no Brasil ali como enfermeira na parte assistencial, em um certo momento da sua vida, ela tinha que trabalhar em três hospitais, ela tinha que ter três empregos. E nos Estados Unidos, isso não é necessário. Ela pode trabalhar em apenas um hospital, então ter apenas um emprego e ter uma qualidade de vida melhor por causa disso. Yes, and the last point is that in American health system, we have a structured support for continuing education and also professional development. E el E último o ponto. quarto ponto, e o último ponto, que a Kidia nos traz como sua motivação, é que nos Estados Unidos eles dão um suporte para a parte educacional, inclusive um suporte financeiro para que você se desenvolva. Então, se você quiser continuar, né, com outros cursos, com mestrado ou algo assim, eles oferecem esse suporte, tanto na parte educacional como na sua profissão. These are my specific motivation points to change to United States. Então, na experiência da Kidia, essas são as motivações, né, os pontos que levaram ela a mudar, a fazer essa mudança na sua carreira e ir para os Estados Unidos. During this process, I started my preparation in October 2021st, if I'm not wrong. I started reading, understanding the process, because I think, in my opinion, this is the first step. You understand the requirements, you understand the process to start the real process, in which the first step will be certification. Obviamente, Então, agora a Kitia está falando sobre a sua preparação e alguns desafios que ela enfrentou. Então, ela começou em 2021, ela começou a pesquisar, a entender como funcionava esse processo, que ela considera muito importante que você saiba, que você realmente entenda como é que funciona o processo. E o primeiro passo nesse processo é a certificação. The process, I started the certification process as every foreigners starts doing this certification process. So I started collecting documents, translating and sending mails to my college, sending mail to my board of nursing. Obviamente, como Então, o todos os. primeiro passo na certificação, como todos os enfermeiros internacionais, ela começou então ali a coletar os documentos, a procurar as traduções, né, enviar e-mail para sua universidade, para o conselho aqui, o COREN. Então, ela começou a preparar toda essa parte da documentação, né, na certificação. After receiving the CES Credential Evaluation Service, I started my process to NCLEX because at that time I didn't know if my documentation would be accepted, if the Joseph Soon would ask more information about. So I only started my preparation to NCLEX, my studies, after receiving my Credential Evaluation Service from Joseph Suning. Então, depois dessa parte da certificação, a Kidia começou a se preparar especificamente para o NCLEX. Ela não começou antes os seus estudos porque ela não tinha certeza se Joseph Cirne, que foi a empresa que ela utilizou os serviços, se iam pedir mais alguma informação, se daria certo. Então, somente depois que ela recebeu o seu CES Report é que ela começou os seus estudos para o NCLEX. To take the exam, maybe to me was one of the hardest part of this process. NCLEX. Para Então,
Quando a Kitia começou a estudar e a se preparar para o NCLEX, na opinião dela, esse foi o momento mais desafiador. Foi o exame do NCLEX, se preparar o exame do NCLEX. And why NCLEX in my case was one of the hardest part of this process, because the different challenges that I was facing when I started studying. First challenge, language barrier. Então, quando Kidia começou a se preparar para o NCLEX, ela se viu diante de vários desafios. Primeiro desafio para ela foi a barreira da linguagem. Então, o idioma foi a primeira barreira nessa preparação para o NCLEX. I took one English proficiency because my university was asking. So my English level at the time was B1, but even having B1 English level, I had a hard moment because of the English, specifically English related to NCLEX. Então, apesar de ter na época o nível B1, o nível intermediário de inglês, a Kidia ainda considerou o idioma um dos seus principais desafios, principalmente o inglês relacionado à enfermagem, o inglês relacionado ao NCLEX. American health system is different from Brazilian health system, and I was familiar with Brazilian, not American, so cultural differences was another big challenge to me. El otro reto. Outro grande desafio foi a diferença cultural na prática nos sistemas de saúde. Então, o sistema de saúde americano é muito diferente do sistema de saúde brasileiro. E a Kid estava familiarizada com a prática no sistema de saúde brasileiro. Então, essa diferença cultural foi um grande desafio. The rules are different. So understand how American nurse team works. Who are the professionals that are part of American nurse team was a little hard. Obviamente, los Então, equipos que dentro dessas diferenças culturais, né, o time de enfermeiros no Brasil, a equipe de enfermeiros nos Estados Unidos são diferentes. Então, o entendimento sobre essas diferenças foi um desafio para Kidia nesse momento de se preparar para a prova do NCLEX. Talking about NCLEX again, differences in educational background. So I think that it completes the last part of speech. Because of differences in educational background, we have differences in our nursing team. So having in mind this, I had to learn how an American nurse thinks, how an American nurse assigns. Delegates. I had to learn about prioritization because in my Brazilian experience, I didn't have these aspects in my educational background. Tuve que entender, Então, obviamente. de forma complementar a esse desafio que acabamos de comentar, também as diferenças em relação à educação. Mesmo na formação, na graduação, né? Aqui no Brasil e lá nos Estados Unidos. Então,
essa diferença também se apresentou como um desafio para Kidia entender algumas diferenças entre lá nos Estados Unidos e aqui no Brasil. Because we need NCLEX and English proficiency to have our hospital interview scheduled and also the job offer. So psychological stress and pressure was another challenge in my case. Okay. Entonces, Então, um outro desafio, não somente para o NCLEX, mas também para o exame de proficiência em inglês, porque você precisa tanto do NCLEX, tanto ser aprovado no NCLEX, como passar em um exame de proficiência de inglês antes de ser entrevistado por um hospital. Outro desafio foi o estresse e a pressão. Então, esse foi um outro desafio enfrentado pela Kidia, essa pressão psicológica, esse estresse também foi muito difícil. Public selections in which we have to answer a test. And I was, to me, was familiar the Brazilian questions in public selections. And when I was facing the NCLEX questions, especially SATA or select all that apply, I had a hard moment. Então, outra dificuldade, outro desafio que Kidia enfrentou foi o estilo de prova do NCLEX, que ela não estava familiarizada. Aqui no Brasil, por exemplo, nós temos as seleções públicas, né, os concursos, e tem um certo estilo de prova. E a Kidia estava familiarizada com esse estilo de prova. Mas quando ela se deparou com o NCLEX, os tipos de pergunta, como funciona esse exame especificamente, ela teve uma dificuldade nesse momento. I started my process to English proficiency, another hard time. NCLEX, I took only one time, but English proficiency, I took three or four times until I have my pass. Então, depois de passar, felizmente, na sua primeira tentativa no NCLEX, a Kidia agora enfrentou a outra parte, né, do processo, que é o exame de proficiência em inglês, que também é um requisito. E ela também, diferentemente do NCLEX, no exame de proficiência em inglês, ela teve que fazer 3 ou 4 vezes até obter a pontuação necessária. Então, finalmente, depois de obter a pontuação necessária no exame de proficiência em inglês, a Kidia pôde ser entrevistada por um hospital e, felizmente, ela recebeu uma oferta de emprego nesse hospital. E tão pronto firmei, obviamente. E depois que ela recebeu a oferta de emprego e aceitou a oferta, ela iniciou o processo de imigração. So as you can see here we have a summary of the steps that I had to start my immigration process. And maybe you can ask where is the Nash group in this process? Entonces, como ustedes ven aquí en, então, como vocês podem ver aqui, é um resumo de todos, do passo a passo, até aqui de iniciar o processo de imigração. E vocês podem se perguntar, né? Nesse processo, onde está o Grupo NASH?
GroupNash is here. All the process with GroupNash from the first contact till have my job offer and my job offer signed. It took little less than 1 month. So first of all, I went to an informative meeting. And I want to say thank you, Vivian, for the information that you provided. El primer contacto. Então, aqui a Kidia está nos mostrando o papel do Grupo Nash no seu processo. Então, o primeiro contato que ela teve até receber a sua oferta de emprego e aceitar foi um pouco menos de um mês. Então, o primeiro passo, ela foi a uma reunião informativa. E ela está agradecendo a Vivian pela informação que ela deu nessa reunião informativa. Vivian, que é obviamente a... Então, a Vivian, que é a nossa representante do Grupo Nash aqui no Brasil, contatou a Kidia depois dessa reunião e fez essa ponte com o time de recrutamento. Então, se Kidia não está enganada, na mesma semana ela já se reuniu com o time de recrutamento. Depois de reunir-me com Carrie, que foi a pessoa que me entrevistou. Então, nessa reunião, ela teve contato com a Carrie, que foi a sua especialista do recrutamento. Because I was not expecting, I was expecting, no, you are not... You don't have the profile to the nurses that we are looking for. I really was expecting no, but fortunately, yes. So we had the chance to start the process to select the hospital. Então, aqui já teve essa reunião com a Carrie. Ela estava um pouco ansiosa, preocupada, porque ela estava esperando um não. Ela esperava que dissessem a ela que ela não tinha o perfil que eles estavam procurando, mas, para sua alegria, o Grupo Nash disse que sim, Carrie disse que sim, iria ajudá-la, e logo depois iniciaram o processo de selecionar o hospital no qual ela iria ser entrevistada. Having in mind not only my goals, but also having in mind my family goals, because I'm not going alone. Okay. Carrie, então, obviamente... durante esse processo, Carrie apresentou as possibilidades, vários hospitais, e aqui já teve a oportunidade de selecionar qual seria o melhor hospital para o seu caso, não somente com os seus objetivos pessoais, mas levando em conta a sua família, porque ela não vai sozinha. Então, tudo isso foi levado em conta ao selecionar o hospital. We decided, not only me, but me and my family, because it's not only my decision, but this is a family decision. We decided to go to Chicago. So we had the interview scheduled with the hospital in Chicago, one hospital in Chicago. And to my surprise, sorry, go ahead. No. Entonces, la decisión então, que la... depois de discutir toda a situação com a sua família, porque essa é uma decisão em família, a Kidia decidiu por um hospital localizado em Chicago. E aí, depois que ela decidiu por esse hospital localizado em Chicago, ela foi para a entrevista. I had the job offer. I received in my mail the
job offer. So my interview with the hospital was in the afternoon. At night, Brazilian time, I received the job offer. E para então, para sua grata surpresa, ela foi entrevistada à tarde pelo hospital e à noite ela recebeu a oferta de emprego do hospital. Ela recebeu em seu e-mail. Yes, the value, I was having one specific value in mind, the payment, I was having one specific payment in mind, but the job offer was of the offer letter was giving me a little higher value than I was expecting. Eu tinha em mente que me Então, a Kidia também ficou surpresa porque ela tinha em mente um certo valor, que seria o que ela receberia, o seu salário, e na oferta ela se surpreendeu e o valor era até maior do que o que ela esperava. I'm going to RML Specialty Hospital. La oferta laboral. Então, no dia 6 de dezembro, a Kidia recebeu a sua oferta de emprego e ela vai para o RML, que é um hospital especialista em Chicago. Então, esse é o hospital que a Kidia irá trabalhar. I traveled to the United States 2 months ago to visit the hospital. Because maybe, as you know, I think that everybody knows, we are having the retrogression with the immigration. So I took this time, I took a little time to travel to US and know the hospital and know the people, know the chief of nursing, know the team that I'm going to work with. Então, há mais ou menos 2 meses, a Kidia separou um tempo e planejou para ir aos Estados Unidos, para conhecer o hospital onde ela irá trabalhar, a equipe de enfermagem. Como alguns já podem saber, existe um pouco de atraso na imigração neste momento, então a Kidia aproveitou, separou esse tempo e planejou viajar para os Estados Unidos para conhecer o hospital. Was part of this trip because who made the contact with the hospital was the Nash Group. So who organized the visit, who talked with the chief of nursing was the Nash Group. E as pessoas que é claro, o grupo Nash também esteve presente nessa visita, organizou, ajudou a organizar, fez essa ponte, esse contato com o hospital, falar com a equipe de enfermagem para que a Kidia pudesse ir lá. So, I'm getting close to the end, but I have some advice to prospective overseas nurses, because I am one foreign nurse, I am one overseas nurse. First of all, my advice is that you try to understand the requirements. What do I mean when I say understand the requirements? That you understand who is the professional that the United States is looking for. What about the experience that I need, the documents that I need, the English level, because sometimes I have people asking, is it possible to take the NCLEX in Portuguese or Spanish? And no, all the material, all the test is in English. So try to understand, first of all, the requirements to be a nurse in the United States. Okay. Então, agora a Kidia já está se aproximando do final e ela quer falar alguns conselhos para enfermeiros que estão pensando, enfermeiros do exterior, que estão pensando em ir para os Estados Unidos. E o primeiro conselho é:
entendam os requisitos. Então, entendam qual tipo de enfermeiro os hospitais americanos estão buscando, os documentos que você vai precisar, a experiência que você precisa ter, sobre o inglês também, entenda os requisitos. They walk together. Preparation for NCLEX and improvement of your English. Então, outros dois conselhos são os dois requisitos básicos. Você vai precisar passar no exame do NCLEX RN. Então, você precisa se preparar e será aprovado no exame do NCLEX RN. O mesmo vai para o exame de proficiência. Então, você precisa continuamente avançar no seu inglês e, em um determinado momento, você vai precisar obter uma pontuação específica no seu exame de proficiência. Então, são dois requisitos fundamentais nesse processo. When you start the process, the validation process, but you will need documentation and more documentation when you start your immigration process. Mantenha. Então, outros conselhos que você tem que ter uma boa rede de comunicação, você também precisa manter os seus documentos. Você não vai precisar somente dos seus documentos, da sua documentação ao iniciar o processo. Você vai precisar em diversos momentos do processo. Então, até a imigração, você vai precisar desses documentos. Another advice is understand cultural differences. So, we need to understand this. We need to learn about cultural differences. We need to be familiarized with the healthcare practices, American healthcare practices, patient interactions, communication between nurse and client, and nursing, American nurse in general. Importante também. Outro conselho também muito importante é que você entenda as diferenças culturais, de uma maneira geral e também na própria enfermagem. Então, você precisa entender como funciona a enfermagem no sistema de saúde americano. Existem diferenças e é importante que você entenda essas diferenças, saiba essas diferenças. Então, na relação do enfermeiro com o paciente, dentre outras coisas. A new life, and to start a new life, we need a good financial plan. We need to have in mind this is very important. Excellent point. Outro conselho muito, muito, muito importante é que durante todo esse processo você precisa se planejar financeiramente. Isso é muito importante. Esse processo é de você se mudar do seu país para um outro país. Então, requer esse planejamento financeiro durante todo o processo, inclusive quando você estiver indo para lá. Então, isso é muito importante. Que já lhes recomenda. Outro conselho é que você seja persistente e paciente. Então, se você, por algum motivo, não passar de primeira no exame do NCLEX ou no exame de proficiência, seja persistente e seja paciente. O processo como um todo vai exigir isso de você. Então, persista e seja paciente. Make sure that you can use available resources
So, for instance, the NASH group assists foreign nurses and they work with different resources, not only to prepare you for your NCLEX, but also for your English proficiency. They give support with the hospital interview and all the support that you need. Então, também, outro conselho, utilize, use as ferramentas e os recursos que você tenha disponível. Então, por exemplo, com o Grupo NASH, com a assessoria do Grupo NASH, nós assistimos você, ajudamos você com diversos momentos do processo, com todos os momentos do processo. Então, na documentação, preparação para o NCLEX, depois também na preparação para a entrevista, durante todo o processo. And growing, even if you pass your NCLEX, keep studying, don't stop studying American nurse. Even after pass your English proficiency, keep studying English, okay? Always have in mind the learning process. We can't stop studying. E que já lhes disse. Então, o último conselho também, continue sempre aprendendo e crescendo e se desenvolvendo. Então, mesmo depois que você passa no NCLEX, continue estudando sobre o sistema americano, como o enfermeiro americano atua. Depois que você passa no exame de proficiência em inglês, nunca pare de estudar o inglês. Here we have some pictures. When I was visiting Chicago, Chicago is an amazing city. I'm sure that I made the best choice. And that's it. My process, the steps, my challenges, and my experience to be an American nurse. Então é isso, a Kidia agradece, aqui são algumas fotos da visita da Kidia a Chicago. Ela amou a cidade, é uma cidade lindíssima e ela tem certeza que tomou a decisão correta. Então, a Kidia termina aqui a sua apresentação, mas ela quis mostrar aí um pouquinho de todos os passos do processo dela. Então, agora é o momento das perguntas. Se você tem perguntas, por favor, mande aqui no chat. It's on the chat? No, it's on the chat. Let me see here. No, I can't. Okay. The first question is, how long has it been since you received the offer? Okay, and you started the immigration process. When did you receive the offer? I received my offer in December 20. You know what? Excuse me, Kija. Allow me to translate the question. Okay. So that way I will give Anna a chance to. Una persona le pregunta. Okay, então, a primeira pergunta para Kija foi: quanto tempo, né, desde quando ela recebeu a sua oferta de trabalho até esse momento? I received in 1 week. The next 2 week, the attorney sent me, the hospital's attorney sent me an email and asked some documentation. And in January of 2023, my immigration process was started. Okay. Because first we need to collect some documentation that the attorney will ask. Before you start. A finales de diciembre. Então, a Kidia, no final de dezembro de 2022, ela recebeu a sua oferta de trabalho. Uma semana depois, o advogado do hospital, o advogado de imigração, entrou em contato com a Kidia pedindo alguns documentos que são necessários. E em janeiro de 2023, oficialmente, o processo de imigração dela iniciou. What area will you want to work? And what
what are you going to be working at? Em que área clínica? A próxima pergunta é: em qual área a Kidia vai trabalhar? Critical care clients. My hospital is a specialty hospital that provides care to critical care clients. Clients, most specifically, after lung transplantation, kidney transplantation, liver transplantation, clients in mechanical ventilation weaning, clients with complex medical conditions, and clients with complex wounds. El hospital. Então, a Kidia vai trabalhar na parte de tratamento de pacientes em estado crítico. Então, é um cuidado com pacientes em estado crítico. Então, como pacientes que, com problemas complexos de respiração, que também fizeram transplantes de pulmão, de fígado, enfim, também feridas, ferimentos complexos. De uma forma geral, pacientes para um tratamento em um estado crítico. How many days are you expected that you're going to be working a week? Outra pergunta, quantos dias ela irá trabalhar por semana? This is the normal schedule for an American nurse. 3 days. El contrato. Então, o contrato da Kidia diz que ela irá trabalhar 3 dias, 36 horas. É o tempo padrão, a carga de trabalho padrão nos Estados Unidos para o enfermeiro. Então, 3 dias. Quando eu tive a chance de falar em pessoa com o chief of nursing, eu asked, may I have extra shifts? She told, yes, you are free to take how many extra shifts that you want. So, it depends on you. Ok. Pero, também que já está comentando que quando esteve em Chicago, ela perguntou à enfermeira-chefe se ela poderia pegar turnos extras. E a enfermeira disse, sim, claro, você está livre, né? Você pode pegar turnos extras sem problema nenhum. Então, depende de você. Good point of the conversation that I had is that I had the chance to know the specific person who organized the nurse's schedule, and she told me that the schedule is organized in common agreement with the nurse. So she was very clear when she told me, you decide the days that you want to work. The schedule is completed with you. E Kidia também está nos dizendo que um outro ponto muito interessante que ela soube quando visitou o seu hospital é que ela conversou com a enfermeira que é responsável pelas jornadas de cada enfermeiro. E ela e toda essa organização é feita juntamente com o enfermeiro. Então, você decide quais dias você irá trabalhar. Então, é tudo entre o hospital e o enfermeiro em comum acordo. Uma pessoa pergunta que, obviamente... Então, uma outra pergunta é o porquê da Kidia ainda não está lá nos Estados Unidos. E a resposta é porque o processo imigratório está sujeito ao governo americano. Ah, então, a parte dos vistos no governo americano. Come to the top of the line, and that's called the visa bulletin. And right now, obviously, the best thing you want to do is you want to get in front of that. You want to get in line as quickly as possible. And normally,
in normal circumstances, usually takes about 18 months for the visa to come to fruition. Yes. Normalmente hay una línea de espera, obviamente, por las Então, visas. no processo imigratório, né, normalmente tem uma fila de espera. Então, você tem que esperar até o momento do seu visto chegar. Né? Em situações normais, demora até 18 meses, mas depende muito do momento e do governo americano. Às vezes, essa fila se move mais rápido, às vezes mais devagar. Então, o melhor é que você entre logo na fila para receber o seu visto. We will talk in the near future. Carrie and I will prepare, and we'll bring one of the lawyers. We'll prepare a longer discussion on the visa process, so people get a better understanding on some of the visa allocations. Yes, this process has some steps, and the steps are specific requirements. We cannot move without attending some requirements. The first, CES, the credential evaluation. After, we have to pass the NCLEX. After NCLEX, another obligation is the English proficiency. After that, we have interview with the hospital and job offer. We also have to finish the visa for nurses or visa screen process. After we start the immigration process, it's not more on our hands. It's now with the it's on embassy's hands, correct. Not on our hands. Actually, it's not even on the embassy's hands. It's on something called the yes. National Visa Center, the NVC. NVC. Yes, perfect. Thanks. The National Visa Center. Is the one who will make yes. The final allocation of when the visas are actually ready. But you say, what Kija trata de comentarles es obviamente una vez que... Então, o que a Kija estava falando é que existem todos esses requisitos. Então, quando você inicia ali o processo de imigração, não está nas mãos de ninguém, somente na parte, no órgão de imigração dos Estados Unidos. Então, depois que você já está ali no processo imigratório, você só precisa aguardar e ter paciência, porque o Centro Nacional dos Vistos, lá nos Estados Unidos, é quem vai aprovar tudo e dar a você o seu visto. Então, não há muito o que fazer. Não depende de ninguém, somente desse Centro Nacional de Vistos. Alguém lhe pergunta se vas a venir sola primeiro. Ou se... Então, outra pergunta: alguém está perguntando se a Kidia vai sozinha no início ou se vai com a família. Will everybody together? La respuesta. Ok, então a resposta da Kidia é que não. Ela não vai sair do Brasil sem a família dela. Então, ela não vai sozinha. Ela só vai quando for todo mundo junto, toda a sua família. The next question. Somebody want to know if the hospital told you how many patients are usually in your assignment. Alguém lhe pergunta que quantos pacientes. Outra pergunta é se o hospital disse aqui de quantos pacientes mais ou menos ela tem durante o seu turno, se quantos pacientes estão ali designados para ela. How critical is your client? So if that day the charge nurse assigns to me critical client no more than two, no more. But if my client, if the group of client, if we have a group of clients less critical, so I can be working with three or four. It depends of your client, the clinical condition of your client.
Depende. Então, a resposta da Kid é que depende de quão crítico é o estado do seu paciente. Então, se o seu paciente estiver no estado muito, muito crítico, você não vai ter mais do que dois pacientes. Mas se você tem ali alguns três, quatro ou cinco pacientes que não estão tão críticos, você pode ter esse número maior. Vai depender muito do paciente que você está. If you have a very critical client, only one client. There are some questions about how much money you are preparing to bring, but I don't think that's a fair question to ask you, so I'm going to skip some of that question. Yes. But this I is a can. good question. This is a good question. I can Okay. help with some points. Okay. About the money to move to US depends of your lifestyle. Okay. So, are you planning to have a car? What kind of car? Are you going with kids? How many kids? Are you planning to live in a house or in an apartment? So it depends of the situation. Okay. I think that each family has a specific financial plan. Okay. Algunas So personas le my preguntaron. case, for instance, my case, I have the plan to live in a small apartment, not in a big house for the beginning. So depends. So, las personas que le preguntan de Ok, que então algumas pessoas perguntaram sobre o plano financeiro, né, da Kidia para ir para os Estados Unidos. E a Kidia deu alguns conselhos em relação a isso. Depende muito do seu estilo de vida, o estilo de vida que você pretende levar. Então, depende se você vai com filhos, a quantidade de filhos, se você planeja ter um carro ou não, se você planeja morar em um apartamento menor ou em uma casa grande. Então, depende muito. Então, para cada família, para cada pessoa, esse planejamento financeiro vai ser diferente. Vai depender muito do que você, do estilo de vida que você também planeja levar. Si tú vienes con hijos o no vienes con hijos, la situación de cada uno, tienes que hacer un plan financiero un poco diferente. Pero aquí ya les dice que es importante que hagan un plan financiero de cómo van a transicionar a su nueva vida a este país. Okay. I'm going to let Leslie ask you a question. Leslie, adelante. Hello, Kicha, how are you? Yes, I'm good. And you? I have a question. I have a question about your process. I think it's very important for many person. Did you feel good about doing your process with Nash Group? Yes, definitely. As I told when I was talking about the Nash, say yes to me was a gift. I was not expecting, but when Terry answered my email scheduling an interview, I have no idea. I'm very happy. Not only me, this is not a feeling specifically of me, not specific my feeling, but my family has the same feeling, fortunately. Thank you very Because much for everybody, this. because as I always say, this is not only a nurse process, this is a family process. If the nurse is traveling, is changing with family, this is Yes. not only for nurse, but for the family. And the family needs to be in the process, needs to participate. And I'm sharing Thank these steps from the beginning with my family. you very much because it's very important for me because I feel very happy.
I doing my process with Nashiru, David, Kerry, Amanda, Soel, everything. Thank you for that. Thanks for asking, Leslie. Thank you very much. Yes, I'm very happy. I'm very happy. La pergunta é Leslie, então, a pergunta que a Leslie fez a Kidia foi se ela está feliz, se ela está contente por ter feito o seu processo com o grupo Nash. E a Kidia respondeu que sim, está muito feliz por ter feito todo esse processo com o Nash. E ela ficou muito surpresa, de uma maneira grata, ela ficou muito surpresa quando ela se reuniu com Carrie, e a Carrie disse que nós iríamos assisti-la nesse processo. Então, foi assim um presente para ela, foi muito bom. E não só para ela, mas para a família também, porque ela relembra, né? Esse não é um processo somente em relação à enfermeira, ao enfermeiro, mas também à família como um todo. Então, ela compartilhava tudo isso com a sua família. Então, esse sentimento que ela tem de gratidão e de estar feliz por ter feito esse processo com o Grupo Nest, não é só dela esse sentimento, mas também da sua família. Então, ela está muito satisfeita. Gracias. Let me. I'm trying to read. Okay. I with the Nash. I'm super. I'm very content. I'm happy with the support. But if you ask me about the NVC, my answer will be a little different. Yeah, well, yours and everybody wants to. Yes. We'll tell you, we've been in some conversations with a lot of people, obviously, who is on this process, and we'll give you some more details. Everybody's hoping for some changes, so we'll talk about immigration at some point in time. Buenas noches, la especialidad realizada acá en el Perú. Somebody wants to know. Well, I'm not sure. You have advanced degrees. Somebody kind of wants to know if your advanced degrees are valid in the United States. Una pregunta que alguien le hace es. Outra pergunta que alguém está fazendo é se você tem uma especialização, um mestrado, um doutorado. Se esses títulos são válidos nos Estados Unidos. Perfect question. In case specialization, the specializations that I have, they are not recognized in the United States, but the master degree and the doctor degree, in case you want to work as a professor, you can validate. I'm saying this because I contacted the Joseph Sunni to ask about my master degree diploma and my doctor degree. And Joseph Sunni answered me saying that, yes, we can evaluate and validate your master and doctor degree. But to be a practical, to be a regular nurse, Nurse practitioner, yes, you need to study again. But if you want to be a researcher, if you want to work in university, and if you have, if you hold a doctor or master degree, you can try. Okay. You will not lose your advanced degree. Before I translate, let me clarify a couple of things. To practice as a regular nurse in the United States, you only need to certify your undergraduate degree. That's all you need to become a registered nurse. You don't need a master's, you don't need an advanced degree. That allows you to practice as a nurse in the United States, okay? Number two is there are some positions within hospitals and outside the hospitals that require an advanced degree.
requires that you have a master's degree and or some sort of a certificate or a specialization. Those will be a requirement of those jobs. And people who have them, where they are from another country or in the United States, they are completely valid. When it comes to become a nurse practitioner, it's not that your degree is not valid. They are going to require some things above and beyond what you have already done, okay? So they are going to say, oh, very nice that you have all these things done, but you're going to need this. The university is going to ask you to do all that additional work for them, for you to become. But they are going to recognize that you have a master's and you have your doctorate, and they are going to accept that as part of your education. Now, universities want to make money, so they want you to pay for a certain number of credit hours to give you their degree. So they may ask you to take other classes that you normally may not have to take just to grant you the degree. That's just the way universities work. La traducción al español es los títulos para practicar como enfermero profesional en los Estados Unidos. Sobre a pergunta e as considerações em relação a essa última pergunta. Tudo que você precisa para exercer a enfermagem como enfermeiro regular nos Estados Unidos é o seu título de bacharel aqui no caso do Brasil, seu título de bacharel aqui no Brasil será validado nos Estados Unidos. Então, você não precisa de um mestrado ou um doutorado, nem nada disso. Para algumas posições, para algumas posições específicas, você vai precisar ter algum desses estudos avançados, né? Um mestrado ou alguma especialização. Em um caso específico, mais específico ainda, em um nurse practitioner, que é um caso muito específico, que é um enfermeiro especialista, os seus títulos avançados, como mestrado, doutorado, eles vão ser levados em consideração, mas lá nos Estados Unidos eles vão pedir muitos outros requisitos. Então, não somente esses seus títulos, né? Você vai precisar de coisas adicionais. Então, são algumas considerações sobre isso. Actually, you're probably bound to get one of those very quickly. I'm sure you'll become a nurse practitioner sooner than you think. Sorry? Yeah, I think you will become a nurse practitioner way sooner than anybody will think. It's just in you, Kija. Some questions about the not taking a bit longer. Certo los requisitos. Somebody asking you, but you answered the question. How long does it take you to do the requisites to be able to have the interview? ¿Cuánto tiempo te tomó hacer los requisitos? Outra pergunta é quanto tempo que levou para que já completar todos esses requisitos? No. How long does it take you to complete the three requisites, certify yourself, pass the NCLEX, and pass the English? How long did it take you to do that? Okay, so in this case, in my case, it took a little longer time than usual, because after pass my NCLEX, I stopped the process and even studying to English, but my focus was on my doctor degree. So I had to finish. So after passing the NCLEX, I came back to my research, finished my doctoral degree, and after I started it again. So after this, I contacted the NASH, I took the English proficiency, but my NCLEX, I passed my NCLEX in April 2022. Okay. And after that, I stopped. Okay. So, el caso de Kija es então, ella... no caso da Kija, especificamente, ela disse que o processo dela demorou um pouquinho mais
do que os outros casos, porque ela parou, depois de passar no NCLEX, ela parou o processo, porque ela focou nos seus estudos para o seu doutorado. Então, só depois de terminar o seu doutorado é que ela iniciou novamente o processo, e aí contactou o grupo NASH, estudou para o exame de proficiência em inglês. Então, ela passou no NCLEX em abril de 2022. E aí, depois disso, ela parou por um tempo, e depois é que ela reiniciou o processo. Então, em geral, de uma maneira geral, esse processo para você cumprir todos os requisitos, nós temos como objetivo que você cumpra em 18 meses. Essa é a meta. Los trámites de la familia, de family, if you're coming with your family immigration will be done concurrent. El proceso de Então, uma outra pergunta é sobre o processo de imigração da família, se vai ser juntamente com o do enfermeiro. E a resposta é sim. That's about all the questions. I think we're also kind of getting close to the time. As usual, Kija, wonderful. Thank you, thank you, thank you, Thank thank you, you. thank you, thank you, thank you. I hope I said enough thank yous. I'm gonna let Carrie say a few more for talking to all the Então, people. estamos chegando ao final aqui do nosso tempo. Muito, muito, muito obrigada, Kídia, por essa apresentação. I'm practicing English. I'm Okay. practicing my speaking. Y otra de las cosas que aquí ya le recuerdas es que venir a estas reuniones le ayuda a practicar su inglés. Então, um outro comentário da Kídia também é que é um prazer para ela essa apresentação, falar com todos, e ela também está treinando, né, melhorando a sua habilidade de comunicação, o seu speaking. Thank you, thank you. Carrie, you want to say? Yeah, thank you so much, Kija. It was kind of funny when you said you were surprised Yes, that I they was. made you. And I have to tell you, I wasn't surprised at all. You did such a wonderful interview, and they were so excited about you, so interested in you coming to work for them, and they sent the offer letter the same day. The hospital was so excited. I think that's interesting that you were surprised when I was thinking, oh, she's a shoo-in. They want her. Carrie It was Leticia one of the Quilla. best days when I had the job offer. Carrie Leticia Quilla, que ella no estaba Então, sorprendida. Carrie disse a Kidia que achou interessante que ela tenha dito que ficou surpresa porque o grupo teste quis assisti-la, mas a Carrie disse que não foi surpresa nenhuma. Na verdade, ela já sabia que os hospitais estariam muito animados em entrevistar a Kídia, e eles ficaram muito animados, e foi um dia muito emocionante para a Kídia também. Since Our the pleasure. beginning, since the first steps, the preparation to hospital interview, yes, from the beginning. And Our pleasure. Carrie and I are going to create a special. We're going to go and camp in front of the embassy to make sure that your visa Please, gets set up as quickly as please, possible. please. Yes. Yours and We'll everyone else's. We yeah. have a long list of people. We want them to make that allocation as quickly as possible. Yeah. I will Okay. appreciate. Yeah, very good. Muchas Okay. gracias. Carrie, Well, the next session is on July 3rd, and I think we should talk about if we want to talk about the NVC. That might be a good time since it's on everybody's mind.
Correct. El próximo webinar lo vamos a hacer en unas dos então, semanas. Muito obrigada a todos. O próximo seminário, o próximo webinário será em duas semanas, então no começo de julho. Então, nós vamos falar sobre esse processo do visto nos Estados Unidos. Então, como todos nós estamos comentando muito sobre isso, vamos falar sobre esse tema no próximo webinário em duas semanas. Thank you, everyone. Thank you. Obrigada a todos. Boa noite. Até a próxima.